vocês, Fernando Oliveira, começando mais um vídeo aqui com vocês, galera. Tá tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Eu agora estou aqui no Pindura. Acabei de passar ali a boleia pra ele. Então, pois é, pessoal, vocês que não acompanham meu Instagram, viver_portugal, vão lá. Acompanha meu Instagram, lá vocês veem um pouquinho do que eu posto aqui na estrada. Ó, mais dois ali, ó, passando, viu ali? São mais dois. Tô aqui falando aqui que tá passando aqui os caminhões da Prima Frio aqui, tudo sem reboque. Então tudo só com o trator passando pra baixo. Não sei de onde tá vindo tanto caminhão assim sem reboque. Então, pessoal, voltando lá ao assunto então. Vai lá no meu Instagram, posto um pouquinho lá de cada coisa do meu Instagram. Aqui que acontece aqui, que eu não posto aqui no canal do YouTube, tá? Vocês estão vendo aí que eu tô com um pouquinho de gripe. Saí de casa meio bom e piorei pelo caminho. É isso aí, já estamos carregadinho, vamos para a Alemanha. Vamos carregado aqui de pimento. E é isso aí, pessoal, vou mostrar para vocês agora meu novo parceiro, meu companheiro. Vocês vão... Eu conheci esse rapaz aqui na base de San Román, uma vez que eu fui lá fazer um transbordo. E ele me conheceu lá. Ô, Fernando e tal, não sei o quê. Que agora eu nem lembro mais. Foi o que você falou aquela vez pra mim, Mauro? Você lembra? Você tinha emagrecido. Você tinha emagrecido, né? Foi. Ele achou que eu tinha emagrecido, né? Eu não sei se eu tinha emagrecido mesmo, pode, né? Pode ser os vídeos também. Pode ser os vídeos, né? Pois é. Mas é isso aí, pessoal. Vou mostrar ele aqui pra vocês sem enrolação aí. Nosso amigo aqui, Mauro. E aí, Mauro? E aí, pessoal, tudo bem? Um abraço. Tá aí o Mauro aí na boleia. Estamos chegando aqui em Vila Malha. E aí, Mauro, conta aí pro pessoal aí, quanto tempo você já tá aqui na empresa? Hoje literalmente tá fazendo 3 meses. Aniversário hoje, 3 meses de empresa. 3 meses já andou com quantos motoristas aí? O Fernando é o 5º motorista. Porra, mas é o 5º motorista já, Mauro? 5º motorista. Ei, Jesus amado. Mas essa história aí, o Mauro só vai contar depois. Depois. Tá? Depois ele conta pra vocês aí o que se passou. E só trator da Prima Frio passando vazio aí. Mas aí, Mauro, o que você tá achando aí? Você tirou carta aqui, você tirou no Brasil? Tirei aqui em Portugal. Eu vim com a A e a B do Brasil, pode ficar. Fiz o processo todinho aqui em Portugal. Todinho? Todinho. Uma C, a C mais E, CAN, DR, código de estrada, tudo aqui. Quando você já tirou a carta, você veio direto pra Prima Frio. Exatamente, já. A intenção era essa, já tirar a carta e entrar na Prima Frio. O que você acha da empresa? Pelo que eu estudei e sabia da empresa, não tá me decepcionando, não. Tá, é? Tá de acordo, tô gostando. Assinou o contrato com todos os termos, já sabendo. Todos os termos, já sabendo o que eu ia fazer, o que eu não ia fazer. Muito bem. E já sabia que eu não tinha que fazer também os direitos e os deveres. E tamo aí na luta aí. E o conselho que você dá pro pessoal que quer vir pro internacional? Paciência, muita paciência, perseverança. Não é fácil não, principalmente quem tá tirando carta em Portugal. É, mano. Eu para tirar minha carta em Portugal, eu comecei em janeiro de 2020. Terminei ela dia 28 de maio de 2021. Um ano e 6 meses. Foi um processo complicado por causa da pandemia. E aí você ficou atrás de documentação. Exatamente. Esperando até abrir para fazer as provas, né? Mas graças a Deus deu tudo certo. Estamos aqui. Pois é, pessoal, é pra vocês verem aí então como é que é aí o processo aí. O Mauro vai dar muitas dicas pra vocês aí agora, durante esse tempo que a gente vai ficar junto. Vou ensinar tudo que o Paulo Fominhas ensinou pra mim, vou ensinar pra ele. E quem sabe aí daqui um mês, mais um pouquinho aí, ele já pega em caminhão, porque ele já anda aqui na Prima Frio há algum tempo já. Então ele não tem que ficar na minha beira pra nada. Então eu vou ensinar o que tem que ensinar pra ele, ele vai seguir a vida dele, né? Porque aqui a gente não tá aqui pra segurar ninguém, a gente tá aqui pra ensinar o pessoal, né? Igual o Paulo me ensinou, me deu todas as informações e seguir a vida dele, entendeu? É isso aí. Manda um abraço pro brother meu, chama Marlon Dantas. Bom, você manda aí um abraço pra quem você quiser, vai. E aí, Marlos, de boa? Esse Marlon Dantas aí é um brother que trabalhou comigo aqui em Portugal na restauração. E eu tenho uma amizade muito grande por ele, pra esposa dele, a filha dele. E assim, eu já vinha conversando com o Fernando, mas a gente não sabia que ia trabalhar junto. Quem me indicou que o Fernando estava precisando do segundo motorista foi o Marlos Dantas.
brother meu. Grande abraço pra você aí, Marcos. Falou, Marcos, um abraço, meu querido. E o Marcos tá correndo atrás da habilitação dele. Se Deus quiser, em janeiro, dezembro, ele tá aí na estrada. É. Muito bem, cara. Muito bem. E tá acostumando, você andava na Scania, tá acostumando na DAF aqui ou não? Eu andei com duas Mercedes, andei com a Scania e agora a primeira vez com a DAF. E assim, antes de ontem, a hora que eu peguei a primeira vez, à noite, numa nacional, bem curta, bem estreita, eu estranhei pra caramba. Mas agora, nesses dois dias, já peguei a manha dela. Muito boa, muito macia. Mas você quer saber uma coisa? Eu já deixei você conduzir na nacional mesmo, que era pra você sentir um caminhão, né? É lógico. E assim... Porque é nos lugares difíceis que você conhece o caminhão como ele é. E sabe se o cara é mais ou menos bom ou ruim, né? Exatamente. Eu fiz isso porque todos que eu vim com eles, todos me fizeram isso, entendeu? Isso é bom, pra conhecer a direção do companheiro. Exatamente. Espero não ter decepcionado. Não, tá de parabéns aí. Lógico que quando você pega aí no caminhão, você tem que ficar com aquele receio, ficar com aquele medo, né? De conhecer o caminhão, né? Porque você não conhece o caminhão, né? Que todo caminhão, você tem que ter um conhecimento do caminhão, né? Aos limites dele, né? Então, ontem lá eu entreguei pra ele ali na nacional muito estreita, muito difícil de fazer. Já pra saber como é que é, pra ele conhecer o caminhão, pra saber as atitudes dele numa estrada curta, né? Ou a gente morria logo de uma vez, ou ele dava conta de passar por ela. Então, estamos aqui vivos é porque ele passou, né? Não é mal. E outra coisa, é uma dica aí, nunca deixa de ter medo. Na hora que você perder o medo, que corre o perigo. Não, sempre tem que ter medo. O caminhão... Tem que ter medo. É muito perigoso. O caminhão é uma coisa muito perigosa. O caminhão é uma coisa que você anda muito pesado. Você tem que ter... Sempre ter medo dele. E sempre ter medo do sono também. Porque o sono é muito complicado aqui pra nós que andamos a dois, tá? Quando você anda sozinho, você tem tempo até pra tudo. Você tem tempo pra tudo. Agora, quando você anda a dois, meu amigo, o bicho pega. É muito puxado. O bicho pega mesmo, o bicho pega. Pessoal, eu quero mandar um abraço aqui pro nosso amigo José Antônio da Documentação. Saludo para ti, José Antônio da Documentação da Prima Frio, tá? É, ele me conheceu e gosta dos meus vídeos e assiste meu vídeo. Então aí um saludo para vocês, José Antônio. Então tô mandando um abraço aqui para ele, que eu falei para ele que ia mandar um abraço para ele aqui no meu canal. José Antônio da Documentação da Prima Frio, tá? E para todo mundo, não só para ele, para os companheiros dele, para todo mundo aí que vai assistir meu vídeo aqui no YouTube, né? Da Prima Frio, um saludo para todos vocês aí da equipe da Prima Frio, que é uma equipe gigantesca. Mas é isso aí, vamos aí mostrar para vocês aqui um pouquinho da estrada. Estamos indo agora para Hamburgo, Alemanha. Vamos passar aqui em Vila Malha. Eu já fiz pausa aqui nessa bomba de combustível. Estamos quase chegando aí, falta uns 40 km. É ou não é? Olha lá, isso mesmo. Falta uns 40 km até Vila Malha. Vamos ali tomar um bonzito, né? Antes de arrancar pra cima aí. E é isso aí, pessoal. Força de vontade. E é isso aí, não é, Maurinho? Graças a Deus, fé, foco, esperança. Maurinho tem quantos anos? Quantos anos tem, Maurinho? 54 anos de idade. Pessoal que acha que aqui na Europa não consegue emprego de caminhonista acima dos 40, pode vir. Tá aí o certificado, ó. Pode vir que tem muito trabalho. Tá aí o certificado em pessoa. Em pessoa, Maurinho, 54 anos. E eu tirei carta aqui, não tirei carta em Brasil, não. Eu tirei tudo aqui na Europa. O homem é pequenininho, quase os pés dele não alcançam lá no pedal. Mas não precisa dos pés também. Tudo na mão. O caminhão faz tudo sozinho, pessoal. Aqui a gente não trabalha, o caminhão trabalha pra nós. O que você me diz isso, mano? É ótimo, mas já tem que trabalhar também. Não é só o caminhão, não. Aqui, ó, o GPS aqui, computador de bordo. Tem o tacógrafo ali. Aí tem que ter rota, tem que ter lugar de parar, lugar de banho, horário de dormir, horário de comer. Não é só o caminhão, não. Acabou que se não tiver um pouco de estudo, não vira caminhonista aqui na Europa, não. Tá vendo aí, né, pessoal? Estamos aqui recheado de coisas aqui, mantimento já pra nós passar aí uns 40 dias. O que você acha, pô? 40 dias? Ó, beleza. Topa? Na hora. Mas só que não. A última subida minha foi 43 dias. Só que não, 40 dias fora, eu, hein?
Aí eu só tô testando o Maurinho pra ver se ele fica mesmo. Mas não, pessoal. Deus quiser aí, com 20 dias, 21 dias, nós estamos em casa aí. Deus quiser, se tudo correr bem, vai correr bem. Vamos aí, tá em casa. O Mauro era da onde no Brasil, Mauro? Sou de Goiânia, Goiás. Bora, mais um goiano, Goiás aí, mas ó. Mas eu sou nascido na cidade de Goiatuba. Goiatuba. Goiatuba, Goiás. Mas fui criado em Goiânia. Mas meu coração é das duas cidades. Muito bem. Goiânia, Goiás. Goiânia, Goiás. É isso aí. Hoje tá um dia bem bonito. Muito bonito mesmo. Mas é isso aí, pessoal. Esse videozinho aqui mesmo, vim aqui só para apresentar o nosso amigo Mauro, meu companheiro aí que vai vir comigo agora durante o tempo aí. Eu vou para férias e agora vou tirar férias agora ou novembro. Se eu não achar passagem pro Brasil em novembro, eu vou em janeiro. Mas tudo tá para novembro. E se até lá eu for mesmo novembro, eu já vou indicar o Mauro aí para pegar em caminhão, para ele fazer férias de alguém. Eu não sei se a minha ele vai fazer, porque são muito poucos dias, não sei se a empresa deixa de fazer minhas férias. Mas para ele já pegar no caminhãozinho dele, já ter o GPS dele com os clientes, ele já tem uma noção do que ele quer fazer para aparcar o caminhão, que é o que todo mundo tem um medo danado, né? Que é para estacionar o caminhão. O que você achou ontem de estacionar os caminhões? Estacionar o caminhão na cliente? Colocar aqui. Aí no Brasil é colocar na toca, né? Que é a marcha atrás aí. No articulado é bem difícil, não é tranquilo não. Se o cara não tiver experiência, se não tiver um primeiro para dar as noções para ele, para estar de fora explicando para onde vai, para onde vem, não é fácil. Mas também não é difícil não, e nada é impossível. Um pouco de experiência, um pouco de paciência, pois se consegue. É. Ontem teve um cliente bem complicadinho para pôr lá vai estacionar o caminhão. E eu falei, não, você vai colocar, não eu. Porque eu, dentro do caminhão, eu sei estacionar, né, da minha maneira. Eu não sou um profissional igual muitos que estão aqui há 50 anos já. Mas eu falei assim, não, você vai colocar porque você tem que aprender. Não adianta eu lá colocar para você. Porque quando você chegar no cliente e quando você pegar seu caminhão e chegar no cliente, eu não vou estar lá para colocar o caminhão para você. Né? Ou o outro, né? Você que vai ter que pôr. E aí, o que você vai fazer? Vai lá dentro ou vai pedir para um companheiro que está ali ao lado pôr? Você não vai fazer isso. Né? Pode até fazer, que eu já conheço muita gente que já fez. Já fez. Tá? Chegar no cliente e ele conseguir pôr e pedir para o colega ali colocar o caminhão para você. Mas você tem que aprender a documentação toda, tem que fazer o processo de documentação, você tem que fazer as rotas, tem que fazer tudo, porque você tem que aprender. Você tem que ter uma noção para onde você vai. Você tem que pegar na estrada, a empresa vai falar assim, ó, você vai pela Junqueira, você vai por São Romão, você vai por Vila Malha, você vai por Vila Malha, você vai por Vielha, você vai por Pau e Jaca. Você tem que ter uma noção do que você vai fazer, onde você vai abastecer e tudo, entendeu? Então essas são as ideias que a gente tem que dar pro segundo, né, pro companheiro, para ele aprender tudo isso. Portanto, ele tava me falando aqui agora que os companheiros que ele trabalhou não deixava ele nem fazer a documentação de viagem. Eu falei, Mauro, você sabe fazer documentação de viagem? Ele, não, cara, eu tenho aqui uns print aqui. Eu falei, mas print do quê? Eu falei, tem um rascunho aqui pra fazer. Mas eu falei, você nunca fez? Não, nunca fiz. Como que uma pessoa vem e o primeiro nunca deixou o cara fazer a documentação? Entendeu? Tem que fazer, tem que aprender. O Paulo, desde o primeiro dia, Fernando, você que vai começar a fazer as documentação. Entendeu? E eu falei, beleza. E desde o início, eu que fazia toda parte de viagem, entendeu? Então é assim, tem que aprender, tem que chegar no cliente. Se eu cheguei, vamos supor, eu cheguei conduzindo, eu coloco. Ele chegou conduzindo, ele coloca. Ele parou o caminhão à noite, ele que vai arrancar no outro dia. É assim que funciona, não é escolher horários para o companheiro sair primeiro ou eu sair primeiro, para ele trabalhar mais à noite e eu trabalhar mais de dia. Isso não existe, entendeu? O parceiro tem que ser parceiro. Não escolher horário para trabalhar, entendeu? Tô certo ou errado, Paulo? Corretíssimo. Hã?
Corretíssimo. Muito bem, é assim. A direção é igual para todos. É assim. Não é só para um, é para os dois. O caminhão não é meu. O caminhão é da empresa, que é uma ferramenta de trabalho. É que muitos aqui não pensam assim. Muitos pensam que o caminhão é dele. O caminhão não é uma ferramenta de trabalho. Nós temos que ter responsabilidades e cuidado, porque é a nossa ferramenta de trabalhar todos os dias. Então você não vai sair destruindo o caminhão nem acabando o caminhão. Você tem que ter, né, responsabilidades e cuidados com a ferramenta de trabalho. Mas o caminhão não é meu, né? O caminhão é da empresa. Então eu já expliquei isso para o Mauro desde quando ele entrou dentro do caminhão. Isso aqui é a nossa ferramenta de trabalho para trabalhar. Ele vai cuidar com o meu, eu vou cuidar, e vamos ficar muitos anos trabalhando com o caminhão novo, né? Novo, se Deus quiser. Hã? Se Deus quiser. E a vantagem da primeira fila é essa, que todos os caminhões praticamente são zero bala. Zero bala. Então é assim, é o conselho que eu dou para todo mundo. Muitos não pegam, outros pegam, né? Muitos que estão aqui vão ver esse vídeo e vão falar assim que não é bem assim, mas eu, da minha forma que eu vejo, é assim. O Paulo me ensinou assim, ser sempre uma pessoa humilde e tentar ver o companheiro como companheiro, não como um empregado seu, porque aqui não existe empregado aqui dentro. Entendeu? Empregado da Prima Frio. É, empregado da. É, somos empregados da Prima Frio. Eu, o Mauro não é meu empregado. Entendeu? Ele é meu companheiro de viagem. É meu parceiro de viagem. Entendeu? Então nós temos que ter respeito pelo outro e dividir as coisas como deve ser, porque ele não tem que fazer nada pra mim, eu não tenho que fazer nada pra ele. Então nós temos que fazer as coisas juntos. É assim que eu penso, né? E é assim que sempre deu certo, né? Então é assim. Tem dia que você não vai estar bom, tem dia que você vai estar ruim. Tem dia que ele vai estar bom, tem dia que ele vai estar ruim. Você tem que respeitar o lado dele, eu respeito o meu. E vamos seguir em frente. Né, Mauri? Força, fome, fome. Mais nada. Beleza, pessoal? Um abraço. Quero deixar aí um abraço para todo mundo, então. Vou mandar esse videozinho aqui pro canal já. E é isso. Vamos que vamos. Nós que estamos aqui na luta, e eu vou trazer outros vídeos agora pra vocês aqui, que agora eu vou ter mais tempo de filmar, né? Agora eu vou ter mais tempo, agora tem aí um no piloto e eu fiquei aqui só na filmagem. Desculpa aí vocês, eu tá assim, meio gripado aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse videozinho, trazendo um companheiro aí. E é isso aí, deixa muito like, se inscreva no canal. Se inscreva aí no canal aí. Deixa muito like aí pra nós. Mostra pra eles ali, olha lá. É um cabelozinho avariado. Esse não, esse é variou. A traseira dele tá encostada lá na mureta. É, que ele aproximou muito aí, mas é caminhão que avariou. Mas tem aí, eu não sei, teve uns colegas aí que aqui na 39, aqui pra cima aqui, parece que dormiram aí, deitou o caminhão. O sono é muito perigoso, pessoal. Muito cuidado com o sono. Vocês aí que estão aí na condução, tem sono, chama o colega. Não tá o colega? Vai dormir. Porque é uma deitada e você não sabe se você vai levantar ou vai ficar deitado. Né, Mauro? Certo. Um abraço, fica com Deus aí. Quem estiver aí querendo entrar na Prima Frio aí, que precisando de alguma dica aí em relação à autoescola, curso, CAM, ADR. Não sei muita coisa não, mas o que eu fiz está recente, tem pouco tempo. 3, 4 meses atrás eu terminei tudo. Quer deixar seu contato aí? O pessoal não vai contar com você? Deixa comentários aí com o Fernando aí. Alguém que tiver alguma dúvida aí deixa o contato que eu ligo e tiro a dúvida. Certinho? Beleza, pessoal? Então isso aí, um abraço pra todo mundo. E aí, inscreva no canal do pessoal aí, que vocês sabem aí, que eu sempre indico aí. E vamos nessa. Valeu, um abraço pra todo mundo. E até o próximo vídeo.